say, oh, I'ma tell you to run. Oh boy, oh boy. Nobody say, nobody on. Well, pick me up with golden hand. I'ma say, oh, I'ma tell you to run. Eu acho que tu és uma menina com uma personalidade muito forte, muito trincada, preparada para enfrentar todas as agressividades da vida, mas com uma doçura que te leva a encarar as coisas. How do you feel about life single? I think you're not the favorite child. I think that I am the favorite. And yeah.